Sou Fabrício Cavalho, da equipe StarTech. Com o nome do projeto Data Collector Drone, usaremos drone e beacon instalado nos topos dos hospitais para pegar dados em tempo real sobre o Covid. Devido à inconsistência dos dados, assim optamos por essa solução. O hospital, antena de beacon, o nosso carro chegará. O drone sairá do carro e a distância mínima de 10 metros. Será determinado alguns horários, assim melhorando a logística. De rápida prévia dos dados, já enviando para os órgãos e responsáveis. Os funcionários usarão os seus celulares enviando dados automaticamente andando. Os funcionários dos hospitais. Maior rapidez, estratégia, logística, assim aumentando o salvamento de vidas, aumenta a credibilidade dos dados, toda a eficiência. E futuramente teremos em inteligência artificial. Se a Amazon pode, nós também. Muito obrigado a todos e até rumo à NASA.